solenidade de entrega de título de cidadania à senhora Eléa Lorenzetti Boca. Iniciamos a composição da mesa desta solenidade. Convido o excelentíssimo senhor doutor Marcel Pinto da Costa, presidente da Câmara Municipal e autor da propositura. Convido a ilustríssima senhora Eléa Lorenzetti Boca, homenageada desta noite. Convidamos o excelentíssimo senhor doutor Florisvaldo Antônio Fiorentino, prefeito municipal. Convidamos o excelentíssimo senhor doutor Roberto Raineri Simão, juiz de direito da primeira vara da comarca de Vitória. Convidamos o excelentíssimo senhor doutor Carlos Alberto Conte Oliveira, delegado titular de Ibitinga. Convidamos o excelentíssimo senhor Wilson Pinheiro, vice-presidente da Câmara Municipal. Convidamos também o excelentíssimo senhor Jean Ferreira da Silva, primeiro secretário da Câmara Municipal. Convidamos o excelentíssimo senhor Antônio Ismael Alves de Mira, vereador da Câmara Municipal. Convidamos o excelentíssimo senhor Igor Fiorentino, vereador desta casa. Convidamos também o excelentíssimo senhor Osias Soares de Oliveira, vereador da Câmara Municipal. Convidamos o excelentíssimo senhor doutor Silvei José Vieira, ex-presidente desta casa. Convidamos o ilustríssimo senhor Luiz Martinelli Aranás, representando a FEMIB, para compor a mesa. Registramos a presença neste plenário do senhor Renato Borca, marido da homenageada, das senhoras Ana Amélia e Ana Maria, filhas da homenageada, dos netos Giovana, Murilo, Eduardo e Henrique, das irmãs Eletéia Lorenzetti, Helenice Lorenzetti, Eleogildo Lorenzetti e da senhora Cleide Lorenzetti, cunhada da homenageada e demais familiares presentes. Também convidamos para compor a mesa o ilustríssimo senhor Maurino Benelli, diretor da Secretaria de Cultura e Turismo da cidade de Tabatinga. Solicitamos do excelentíssimo vereador, Dr. Marcel Pinto da Costa, presidente da Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga, que faça saudações dando início a esta solenidade. Boa noite a todos. É com grande satisfação que cumprimento a ilustríssima senhora Eléa Lorenzetti Boca, nossa homenageada, as autoridades presentes, a imprensa local, familiares e amigos. A Eléa, possuidora dos requisitos que a lei exige para tão grande honra, que reconhecimento pelos relevantes serviços prestados em prol da comunidade vitimense, e pela sua elevada conduta social, cívica e moral, além de uma capacidade profissional incontestável, bem como dona de nossa simpatia, conquistada no decorrer de sua dedicação, estendida à nossa querida Ibitinga, recebe hoje nossa homenagem. Como presidente da Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga, declaro com imenso prazer oficialmente aberta a presente sessão solene, que concede o título de cidadania ibitinguense à senhora Eléa Lorenzetti Boca. Convidamos a todos para que em pé entoemos o hino nacional brasileiro. Thank you.
igualdade, conseguimos conquistar com braços fortes. Vem teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada e gloriada, salve, salve, Brasil, sonho imenso, raio vívido, de amor e de esperança, terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és velha, és forte, impávido, poroso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre o Brasil, és tu, Brasil, a pátria amada, dos filhos desse sol és mãe. De Assuntos Jurídicos, da senhora Silvana Rossi, secretária municipal de Comunicação e Divulgação. Também agradecemos a presença da senhora Branca Elizabeth Vergassas Correia, secretária municipal de Educação, do senhor Belmiro Sgarbi Neto Storiolo, secretário municipal de Recursos Humanos e Relações de Trabalho, do senhor Maurício Rodrigues Mergulhão, secretário municipal de Finanças. Também agradecemos a presença do Dr. Pedro Wagner Ramos, secretário municipal de Administração, do senhor Lair Vergassas Júnior, secretário municipal de Habitação e Urbanismo, do senhor Gilberto Carlos Storiolo, secretário municipal de Esportes e Lazer. Também agradecemos a presença do senhor Luiz Fernando Rocha, secretário municipal de Governo, do Dr. Donizete José Pinese, secretário municipal de Segurança Pública, Trânsito e Tecnologia. Também registramos e agradecemos a presença do Dr. Paulo Eduardo Pinese, assessor da presidência da Câmara Municipal, da senhorita Helena Maria Botigelli, assessora de imprensa da Câmara Municipal, do senhor Robinson Pinheiro, ex-vereador desta casa e comendador do município de Vitinga, da senhora Ana Paula Reisel, interventora da Santa Casa de Caridade e Maternidade de Vitinga. Também agradecemos a presença da senhora Regina Célia dos Santos Francisquini, presidente do Fundo Social de Solidariedade de Vitinga, do senhor Valdir Botan, representando o Rotary Clube de Vitinga, da senhora Cláudia Dalacqua Francisquini, presidente das Amigas da Santa Casa de Vitinga. Também registramos e agradecemos a presença do senhor Richard Porto de Rosa, ex-vereador desta casa e assessor de relações públicas da prefeitura, da senhora Célia Bueno Schultz,
representando o Clube da Terceira Idade, Cidade e Ternura, do senhor Luiz Mapelli, peste presidente do Rotary Clube de São Sebastião da Gama, do senhor Agnaldo Fernandes Ferrari, superintendente da Fundação Educacional de Ibitinga, e do jovem João Pedro Chagas Pinheiro, vereador mirim. Correspondências foram enviadas à Câmara Municipal de Ibitinga e endereçadas a esta solenidade, agradecendo e cumprimentando esta Casa de Leis e congratulando-se com a homenageada desta noite, as quais leremos neste momento. Um ofício do Sr. Antônio José Costa Ferreira, diretor superintendente do Serviço Autônomo de Água e Esgoto de Ibitinga. Venho, por meio deste, parabenizar a Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga e a senhora Helena Lorenzetti Boca pela sessão solene de entrega de título de cidadã ibitinguense, que se realizará no dia 11 de julho de 2014. Elevo meus protestos de estima e consideração. Também um ofício do senhor Frauso Luiz Sanches, diretor-presidente do Sindicato Rural de Ibitinga. Ilustre presidente, com os meus cordiais cumprimentos, sirvo-me do presente para felicitá-lo pela homenagem que será conferida a Helena Lorenzetti Boca pela Câmara Municipal de Ibitinga, através do título de cidadã ibitinguense, em sessão solene a ser realizada no dia 11 de julho de 2014. Infelizmente, não será possível compartilhar de tão honrado evento, tendo em vista já ter outro compromisso agendado para a mesma data e horário. No ensejo, parabenizo Vossa Excelência pela justa e merecedora condecoração e vale-me do momento para destacar a admiração e respeito pelo exemplo de cidadania e atividades desenvolvidas junto à comunidade ibitinguense. Limitando-me ao exposto, apresento os meus protestos de consideração e amizade. Também um ofício do senhor Valdecir de Traque, vereador da minha casa. Senhor presidente, é diante de grande satisfação que congratulo o Poder Legislativo de Ibitinga pela sessão solene que consigna título de cidadã ibitinguense, a senhora Helena Lorenzetti Boca, se realiza na data de hoje no plenário desta casa. Excepcionalmente, devido a compromisso inadiável e anteriormente agendado, deixo as minhas sinceras escusas, pois não poderei prestigiar tão belo e importante evento, que consigna tão meritório título a essa cidadã que há muito tempo abraçou essa cidade como sua terra natal, e que vem desenvolvendo importantes projetos de desenvolvimento do município, dedicando anos de incansável empenho à sua profissão, a qual possui uma grande visão empreendedora, acompanhada de carinho e amor pelo nosso município. Parabenizo e cumprimento Vossa Excelência, a todos os edis e convidados presentes nesta noite tão honrosa. A outorga de título de cidadania foi criada pela Lei Municipal nº 4, de 20 de novembro de 1962, sofrendo várias alterações e atualmente ocorre embasada na Resolução nº 2931, de 12 de julho de 2005, complementada posteriormente pela Resolução nº 3164, de 9 de outubro de 2007. Os nobres vereadores fazem as indicações dos nomes merecedores da homenagem que preencham os requisitos exigidos em lei, como ocorreu com a senhora Helena Lorenzetti Boca, indicada pelo nobre vereador e presidente Dr. Marcel Pinto da Costa. O projeto apresentado foi discutido e votado pelo Egrégio Plenário, sendo aprovado por unanimidade dos votos dos presentes, dando origem ao Decreto Legislativo nº 120, de 10 de dezembro de 2013. Para conhecimento de todos, será lido o referido decreto pelo nobre vereador Winson Pinheiro, a quem passo a palavra. Boa noite a todos. Decreto Legislativo nº 120, de 10 de dezembro de 2013. Consigna título de cidadã ibitinguense, senhora Helena Lorenzetti Boca. Projeto de Decreto Legislativo nº 14, de 2013, de autoria do vereador Dr. Marcel Pinto da Costa. O presidente da Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga faz saber que a Câmara Municipal aprovou e eu promulgo o seguinte Decreto Legislativo. Artigo 1º. Fica outorgado à senhora Helena Lorenzetti Boca o título de cidadã ibitinguense como homenagem de nossa comunidade pelos relevantes serviços prestados ao município da Estância Turística de Ibitinga. Artigo 2º. O referido título de cidadã ibitinguense será entregue em sessão solene da Câmara Municipal da Estância Turística de Ibitinga
em data a ser designada pela mesa diretora. Artigo 3º. Esse decreto entrará em vigor na data de sua publicação, disposições em contrário. Sala das sessões, Dejanira Estoriolo, 10 de dezembro de 2013. Whindson Pinheiro, vice-presidente. Dr. Marcel Pinto da Costa, presidente. Guilherme de Souza Martins, segundo secretário. Jean Ferreira da Silva, primeiro secretário. Foi registrado na Secretaria da Câmara Municipal da Estância Turística de Bitinga em 10 de dezembro de 2013. Assina Shirley Henrique de Carvalho Ruedas, diretora-geral. O currículo de vida da senhora Helena Lorenzetti Boca narra sua história, descreve suas dificuldades e conquistas. Para conhecimento de todos, o vereador Jean Ferreira da Silva falará um pouquinho da vida da senhora Helena. Boa noite a todos. Biografia da senhora Helena Lorenzetti Boca. Nasceu na cidade de Lençóis Paulistas em 1º de maio de 1957, filha de Pedro Natálio Lorenzetti e de Alzira Bola Lorenzetti. Cursou o ginasial no Colégio Santa Marcelina, na cidade de Botucatu, e o curso normal na Escola Estadual Virgílio Capuano, em Lençóis Paulistas, findando este em 1964. Casou-se com 19 anos em 1967, ainda na cidade de Lençóis Paulistas, com Renato Boca. Em seguida, mudou-se para Ibitinga, desse casamento, qual perdura até hoje. Nasceram Ana Maria Lorenzetti Boca e Ana Maria Lorenzetti Boca. Graduou-se em turismo na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Bitinga em 2004, desenvolvendo o título para a conclusão do curso, a importância dos eventos gastronômicos para o desenvolvimento do turismo. Especializou-se em gestão mercadológica em turismo e hotelaria na Universidade de São Paulo, USP, com o tema Qualificação para os Profissionais da Feira Bordada de Bitinga. De 2004 a 2008, atuou como secretária de Cultura junto à Prefeitura Municipal da Estância Turística de Ibitinga. Durante esse período, participou ativamente da modernização da Biblioteca Municipal, sendo a responsável pelo desenvolvimento e informatização desta. Fez parte da Comissão do Plano Diretor do Município e foi presidente do Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico e Cultural de Ibitinga. Também integrante da Comissão de Coordenação e Desenvolvimento da Feira do Bordado de Ibitinga, nesse período. Participou do curso SEBRAE Como Liderar, Marcovas, em 2004, e Projeto de Capacitação Rural, em 2003, de palestras em turismo, gestão pública do turismo, do Fórum de Inovação Tecnológica, Inclusão Social e redes de cooperação econômica da cultura e do turismo, do Fórum de Turismo Rural, Semana Universitária do Curso de Graduação em Turismo, Preservação do Patrimônio Cultural no âmbito e Seminário Regional de Turismo Sustentável. Em 2005, foi vencedora do projeto Geração Cidadania, com o projeto Biblioteca em Movimento, da STT. Também cursou Gestão e Políticas Públicas da Cultura pela EAD, Consultoria e Treinamento Empresarial Limitada, em 2007. Em 2013, assumiu a Secretaria Municipal de Turismo e Desenvolvimento do Comércio e Indústria de Bitinga, estando plenamente apta a trabalhar e desenvolver as tarefas exigidas nesta pasta. Unida de grande visão empreendedora, vem com afinco mostrando suas habilidades profissionais. Nosso município possui um exemplo de profissionalismo à frente da Secretaria de Turismo, carregando consigo o engajamento necessário para cumprir com sucesso as metas impostas e tratando com muito carinho a nossa população. Essa nossa Helena, mulher inteligente e guerreira, uma profissional dedicada que, aos olhos vistos, galga os mais altos patamares de nosso respeito e admiração. Em nome da Câmara Municipal,
o excelentíssimo vereador e presidente desta casa, Dr. Marcel Pinto da Costa, autor da propositura, que concedeu o título de cidadania e vitinguense à senhora Eléa Lorenzetti Boca, para uso da palavra neste momento. Mais uma vez, boa noite. É com grande alegria que estamos presentes aqui nessa noite. Eu queria começar cumprimentando a nossa querida homenageada, minha amiga Dona Eléa Boca, que a gente conhece há muitos anos. Fui contemporâneo da Ana Amélia, do alto dos nossos 30 anos, né? A gente pode se recordar disso. Cumprimentar também o nosso prefeito municipal, Florisvaldo, nosso amigo pessoal, Dr. Roberto Simão, nosso querido juiz de direito, sempre presente aqui, nosso também amigo, Dr. Carlos Ocon, nosso delegado titular de polícia de Bitinga, querido Nino, meus colegas Whindson Pinheiro, vice-presidente, colega Jean Ferreira da Silva, colega Antônio Ismael Alves de Mira, vereador dessa casa, Igor Fiorentino, também vereador dessa casa, Osias Soares de Oliveira, também vereador dessa casa, nosso eterno e fraterno amigo Dr. Sionei, ex-presidente também dessa casa, Dr. José Luiz Martinelli Aranas, representando aqui a Fundação Educacional, também nosso amigo, Dr. Marinho Benelli, diretor da Secretaria de Cultura e Turismo da cidade de Tabatinga, bem-vindo à nossa cidade. Nosso amigo de colega e profissão, Dr. Renato Boca, esposo da Dona Eléa, Ana Amélia, que já citei, Ana Maria, o Murilo, a Giovana, o Daniel, o Eduardo e o Henrique, os netos da Dona Eléa, Eleteia, Helenice e Eleogildo, irmãos da Dona Eléa, Cleide, Lorenzetti, nora da Dona Eléa, cunhada, e os colegas, nossos colegas secretários da administração pública, a Soninha, Sônia Cestari, secretária da Escola de Cultura, a Maria Luísa, a Luísa, secretária de Planejamento e Coordenação, a Carolina, Maria Carolina Rodrigues, secretária de Assuntos Jurídicos, a Silvana Rossi, secretária de Comunicação e Divulgação, a Branca Elizabeth Correia Vergassas, o Belmires Garbi, secretário municipal de Recursos Humanos e Relações de Trabalho, Maurício Mergulhão, nosso secretário municipal de Finanças, Dr. Pedro Wagner Ramos, secretário municipal de Administração, Laír Vergassas Júnior, secretário municipal de Habitação, Gilberto Storniolo Gil, secretário municipal de Esportes, Luiz Fernando Rocha, nosso secretário municipal de Governo, Dr. Binese, nosso secretário de Segurança Pública, Trânsito e Tecnologia, Dr. Paulo Binese, Eduardo Binese, o Binezinho, filho do Dr. Binese, assessor da presidência, a Heleninha Botigelli, assessora de imprensa, Robson Pinheiro, ex-vereador dessa casa e comendador, Ana Paula Reisel, interventora da nossa Santa Casa, Dona Regina Célia dos Santos Franschini, presidente do Fundo Social de Solidariedade, Valdir Botan, do Rotary, a dona amiga Cláudia Dalacqua Franschini, presidente das Amigas da Santa Casa, o Richard Porto de Rosa, ex-vereador e atual assessor de imprensa, a dona Célia Bueno Schultz, do Clube da Terceira Idade e Ternura, Luiz Mapelli, do Rotary Clube de São Sebastião da Gama, superintendente da Fundação Educacional, Aguinaldo, nosso amigo Aguinaldo Fernandes Ferrari, João Pedro Chagas Pinheiro, vereador mirim desta casa. Dona Eléa, a gente tem certas atitudes na vida da gente que não é difícil. A senhora, para nós, sempre foi, né, uma amiga, amiga de família, e sempre foi cidadã mitinguense aos nossos olhos. Então, para nós, fazer essa homenagem à propositura do título de cidadão é mais uma homenagem a quem está propondo o título do que propriamente a senhora. Porque a senhora, tudo aquilo que foi dito no currículo da senhora, para que a gente não venha a ser repetitivo, a gente teve a oportunidade de acompanhar de 2001 até 2008. Também tivemos bastante contato no período de 2009 a 2012. E agora, de novo, à frente do trabalho da senhora. Me marcou muito. A senhora sempre serena, sempre cordata, ativa, aguerrida, esposa, dona de casa, mãe, avó,
secretária de Turismo, a senhora desempenha várias frentes de trabalho. E nas maiores adversidades, eu sou testemunha, como outros aqui também são, a senhora sempre manteve a serenidade, sempre deu a volta por cima e sempre contribuiu muito para o progresso da nossa cidade. Então, eu confesso à senhora que é o pouco do muito que a senhora faz para a nossa cidade, essa homenagem para a senhora hoje. Eu sou suspeito pelo relacionamento de amizade que a gente tem, com o doutor Renato, com a senhora, estudei com uma das filhas da senhora, então a senhora sinta-se homenageada, porque a senhora merece esse título e muitos outros que virão na vida da senhora. Porque eu acho que a homenagem a gente faz em vida, pelas coisas que a gente pratica para a sociedade. E a senhora sempre voltada para o bem comum, nunca pedindo nada para a senhora, nunca com interesse pessoal. A senhora é digna de honra e orgulho para a nossa cidade, por isso a senhora recebe esse título hoje. Fico obrigado à presença de todos e uma boa noite. Neste momento, o vereador Igor Fiorentino fará a leitura dos dizeres gravados na placa que carrega o título a ser entregue ao homenageado. Boa noite a todos. Título de cidadão bitinguense. A Câmara Municipal de Bitinga, tendo em vista o que dispõe o Decreto Legislativo número 120, 10 de dezembro de 2013, concede à senhora Eleia Lorenzetti Boca o título de cidadã bitinguense, como homenagem de nossa comunidade pelos relevantes serviços prestados ao município da Estância Turística de Bitinga. Ibitinga, 11 de julho de 2014. Dr. Marcel Pinto da Costa, presidente, Wilson Pinheiro, vice-presidente, Jean Ferreira da Silva, primeiro secretário, e Guilherme de Souza Martins, segundo secretário. Em tempo, gostaríamos também de registrar e agradecer a presença nesta solenidade da senhorita Bernadette Guedes, presidente da Associação de Engenheiros e Arquitetos de Bitinga. Esta Casa de Leis, através das mãos do excelentíssimo vereador e presidente, Dr. Marcel Pinto da Costa, autor da propositura, tem a honra de entregar a homenageada ao título que foi conferido. Passamos nesse momento. Passamos neste momento às homenagens. Convidamos a filha da homenageada, a senhora Ana Amélia, que fará uso da palavra em nome da família. Nesta noite, nós, filhas e netos, queremos também homenagear nossa querida mãe e atenciosa avó. Estamos título a você concedido, embora você sempre tenha se sentido uma legítima cidadã bitinguense. A comprovação desse sentimento já vem sendo comprovado com seu envolvimento nos bailes de debutantes, nos carnavais, e isso mostra a sua introdução como cidadã bitinguense. Então, nada mais do que está acontecendo agora é uma oficialização desse seu sentimento com relação à cidade.
A sua contribuição cultural definitiva foi frente às Secretarias de Cultura e Turismo nos últimos anos. Nossas sinceras congratulações a você por ter conduzido em nossas vidas, com tanto carinho, afeto, atenção e acolhimento, considerando todos os sustos, apreensões e alegrias vividas por você. Aí podemos citar Fernando Pessoa, que diz: valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma não é pequena. Jovem Giovana, acompanhada do Murilo, Eduardo e Henrique, netos da homenageada, entregarão flores neste momento. Presta homenagem em nome do senhor Marco Mancini, genro da senhora Eleia e do seu neto Daniel. Cidade Ternura, entregando flores à senhora Eleia, convidamos a senhora Célia Bueno Chus. Passamos neste momento aos pronunciamentos. Convidamos para usar da palavra o ilustríssimo senhor doutor Silnei José Vieira, ex-presidente desta casa. Doutor Marcel Pinto da Costa, presidente da Câmara Municipal, senhor prefeito municipal, doutor Florisvaldo Antônio Fiorentino, nossa homenageada dona Eleia, Curiesa de Boca, nosso querido amigo, o doutor Roberto Rainer Simão, juiz de direito da Comarca de Bitinga, ao qual faço uma menção especial pelo brilhantismo do seu trabalho, pelo seu carisma, o senhor que é adorado e admirado por todos, é um grande ícone aqui da nossa cidade. Quero ainda cumprimentar o querido amigo doutor Carlos, delegado de polícia, aos vereadores, os Dias, o Igor, o Jean, o Inson, o Mira, o queridíssimo amigo José da Femib, amigo e irmão. Quero fazer uma saudação a toda a família, na pessoa do Dr. Renato, toda a família da Leleia. Quero ainda saudar o Maurinho, secretário de Tabatinga, meu querido amigo Robson Pinheiro, que foi meu vereador junto aqui nessa casa. Quero saudar, na pessoa do Dr. Pedro Weidner, todos os secretários e funcionários da Prefeitura Municipal. Quero fazer ainda uma saudação ao Dr. Mancini, pessoa da qual saúdo a todos os amigos e todas as senhoras e senhores presentes. Ainda é sempre uma emoção, uma alegria muito grande estar voltando aqui, que por algum tempo foi minha casa também, e eu me sinto assim ainda, da forma sempre gentil e acolhedora que eu sinto
dos funcionários todos aqui da minha época. Então, na pessoa da Chile, agradecer sempre essa acolhida, esse carinho que vocês têm por mim. Saudar aqui a imprensa, o Dimas, a Heleninha. E dizer aqui da grande honra e satisfação de participar dessa grande homenagem à Dona Eleia e meritória homenagem. Só sinto uma inveja branca do Dr. Marcel de não ter feito, na minha época, essa homenagem, né? Mas em tempo, e no Dr. Marcel, fazendo ainda uma menção especial a ele, parabenizado pelo brilhantismo com que conduz aqui o Legislativo, a forma ímpar, eu me sinto suspeito de ser tão teu amigo, mas a forma combativa e brilhante que você conduz o Legislativo, eu me sinto aqui plenamente representado na sua pessoa. Penso que as críticas que você recebe, as pessoas que o fazem isso, fizessem 10% do quanto o senhor trabalha e já fez pelo município, nós estaríamos feitos. Quero ainda, e sempre faço isso quando uso publicamente a palavra, fazer também uma menção especial ao meu querido colega, amigo particular de partido e da vida pessoal, Dr. Florisvaldo. Penso que ele dividiu aí a política da nossa cidade em duas eras, antes dele e depois dele. Bitinga nunca experimentou esse desenvolvimento que ele teve nas suas administrações. Eu pude fazer e até hoje faço parte, como diz o Dr. Marcel, quando eles conseguem me achar. Se a gente achar o senhor dele, eu consigo ir junto e opinar sempre. Vocês são tão queridos e sempre me pedem as opiniões. Dizer isso do Dr. Florisvaldo, deixar registrado aqui isso, que o tempo dirá e a história se encarregará. E Bitinga, quando eu vim para cá, e lá se vão, é melhor falar que a gente tem 30 anos, né, Marcelo? Lá se vão muitos anos, 25 anos, e era conhecido por sua fraqueza política, que perdia tudo para as outras cidades. A prova aconteceu da força política e do tão querido e reconhecido que é nosso prefeito, que o governador esteve na região e decidiu que ia vir tomar um café com ele. De bate-pronto, tamanha o prestígio que ele goza, e o tempo dirá e a história dirá. E eu sei tudo que está planejado para essas administrações, e o senhor sempre se supera em todas. É claro, aqui, junto com cada um da sua equipe, cada uma das pessoas que são de sua confiança e da sua equipe, e eu me coloco também nessa equipe, é uma honra para mim participar. Da Dona Eleia, como disse o Dr. Marcel, é um prazer enorme, imensurável aqui, dizer o quanto carinho e o amor que eu tenho pela senhora. Eu tenho o privilégio de tratar de alguns dos seus netos. Falar nisso, está faltando um, né? Ah, não, então tá joia. Eu também fui, né? Que pancada que foi aquela, né? E a gente acaba sendo, como ortodontista, o privilégio da profissão de conviver com eles, acompanhar o crescimento e conversar sobre muitos assuntos. E eu pergunto sempre da avó e de todos, e eu sei o carinho, o amor, o respeito, a admiração que eles têm, e toda a família tem em relação à senhora. Trago aqui um forte abraço do seu marido, da Dona Nancy, das minhas filhas, que todas também são unânimes aí em me admirar e querer bem, muito bem, a senhora. Um país em que a gente, infelizmente, privilegia ou se toma uma postura de privilegiar, de uma certa forma, não o trabalho. Isso aconteceu, não o estudo, e ver aí a senhora, de onde a senhora saiu, o que a senhora galgou, a senhora não parou e contribui e continua engajada em todas as questões do nosso município, nas áreas que a senhora atua. E nós mantemos aí a resistência em relação a tudo o que acontece, e não há sociedade
melhor que não seja a força do trabalho e do estudo. O assistencialismo ele é importante, mas não quando feito de uma forma levada para a parte política ou eleitoreira. E a senhora é uma prova disso, de que não há necessidade de assistencialismos. Só para uma tentativa política e não verdadeiramente para dignificar a população ou os cidadãos. Então, dizer aqui os parabéns a todos, ao Dr. Marcelo pela propositura e os vereadores que de forma unânime aprovaram esse meritório título para a senhora, e fica aqui um abraço e uma honra de poder participar de todos vocês dessa bonita festa. Parabéns a todos e principalmente parabéns a Ibitinga por ter uma cidadã como a senhora. Anunciamos a palavra neste momento do excelentíssimo senhor Dr. Roberto Rané de Simão, juiz de direito da comarca de Bitinga. Excelentíssimo senhor Dr. Marcelo Pinto da Costa, meu amigo e presidente da Câmara Municipal da Assistência Turística de Bitinga e autor da propositura dessa homenagem, excelentíssimo senhor Dr. Florisvaldo Antônio Fiorentino, nosso querido prefeito municipal, na pessoa de quem cumprimento a todos os secretários municipais e presentes, funcionários da administração pública direta e indireta, justíssimo senhor Dr. Carlos Ocon, nosso delegado de polícia, também na pessoa de quem cumprimento a todos os demais integrantes da mesa aqui presentes, ilustríssimo senhor Dr. Silneiro José Vieira, meu amigo, ao qual retribuo a estima que me foi dirigida aqui nesta noite, ilustríssimo senhor Dr. José Luiz Martinelli Aranas, presidente da Fundação Municipal Educacional de Bitinga, ilustríssimo senhor Jefferson Rodrigues, presidente da Loja Maçônica Estrela de Bitinga, na pessoa dos quais cumprimento a todos os demais membros de entidades civis e associações do nosso município, demais vereadores e funcionários desta casa, membros da imprensa, esposo, Dr. Renato, filhas, Ana Amélia, Ana Maria, os netos, o Murilo, Giovana, Henrique, Eduardo, o Dani, que não está aqui presente, irmãos, demais familiares, cidadãos e meus amigos. Eu não gosto muito de fazer uso da palavra, porque eu sempre estou presente aqui numa solenidade marcante como essa e eu costumo me emocionar, mas eu fui intimado pelo Dr. Marcelo, então não podia deixar de me manifestar. E, como eu já falei do Dr. Marcelo, eu não sei se eu devia dizer, Dona Eleia e Ana Amélia, mas ao contrário da tenra idade anunciada pelo Dr. Marcelo, eu tenho 47 anos completados há pouco tempo, e desde que eu me conheço por gente, conheço a Dona Eleia, tenho por ela uma grande estima e admiro como esposa, como mãe, como cidadã bitinguense, né? Os aniversários da Ana Maria e da Ana Amélia, com certeza, fazem parte das boas lembranças da minha infância, juntamente com os meus primos, a Priscila, o Rodrigo, a Daniela, meus familiares, o Tio Carmelo e a Tia Nancy. Nós vivemos boas épocas juntos. Então, eu posso dizer que a Dona Eleia sempre fez parte dos grandes acontecimentos da história de Bitinga. E para nossa honra, para o nosso orgulho, ela ocupou o cargo de secretária municipal de cultura e hoje está à frente da nossa secretaria de turismo. Também, para orgulho nosso, né, Guinaldo? Ela se formou em turismo na nossa querida FAIB e, por tudo isso, está de parabéns à Câmara Municipal que representa o povo de Bitinga pela outorga desse título, que nada mais faz do que reconhecer por direito aquilo que a Dona Eleia já é, de fato, há muito tempo, efetivamente, uma grande bitinguense. Então, quem está de parabéns, Dona Eleia, hoje,
é o povo de Bitinga por essa homenagem que me presta. Muito obrigado. Anunciamos a palavra do excelentíssimo senhor Dr. Florisvaldo Antônio Fiorentino, prefeito municipal. Boa noite a todos. Gostaria de saudar as autoridades que compõem a mesa, iniciando pelo Dr. Marcelo Vitor da Costa, o digníssimo presidente dessa Casa Legislativa. Presidente, faço questão aqui de destacar o teu trabalho durante este biênio, dizer que você cresce no meu conceito dia a dia, pela sua postura, pela inteligência e pela forma que você conduz esse legislativo. Queria saudar a homenageada de hoje, a querida companheira amiga Helena Orezete Boca, secretária de Turismo e Desenvolvimento do Comércio e Indústria, que hoje recebe o nosso título. Sinto orgulho de estar aqui, Helena. Saudar o nosso querido juiz de direito da comarca, desculpa a liberdade, chamar de querido juiz, né? Mas Dr. Roberto Rainer Simão, pessoa que eu tenho uma satisfação de destacar em todos os eventos que eu participo, por ser um juiz que se mantém sempre presente, né? É um juiz humilde e que traz um orgulho tanto para o legislativo, para uma pessoa homenageada. Sua presença é muito importante nas nossas solenidades. Saudar aqui o vereador Antônio de Maiores de Mira, o vereador Igor Fiorentino, o vereador Jean Ferreira da Silva, o vereador Osias de Oliveira, o vereador Índio Pinheiro, o doutor Carlos Focão de Oliveira, nosso delegado de polícia de Bitinga, que me disse que está se emancipando do cargo de delegado da nossa cidade, vai fazer 21 anos de exercício de função em Bitinga. O doutor José Luiz Martineira Lamasso, querido José Luiz, representante da Fundação Municipal Educacional de Bitinga. Saudar meu querido e direto amigo, doutor Silnei José Vieira, ex-vereador desta casa, e dizer do meu orgulho, viu, Silnei, agradecer as palavras elogiosas. Sei que não sou merecedor de todas, mas me esforço muito. Sou filho de Bitinga e tudo que eu faço é pelo carinho e pelo amor que eu tenho pela minha cidade. Obrigado, senhor. Saudar o querido doutor Renato Boca, meu amigo, direto amigo Renato, grande médico que atua na cidade de Bitinga, esposo da Ibéia. Saudar também as suas filhas, netos e demais familiares presentes. Saudar o nosso querido amigo Maurinho Benelli, diretor de Cultura e Turismo de Tabatinga. Vocês perdoem, mas eu não consigo falar se eu não mencionar o nome das autoridades presentes. Eu acho muito importante valorizá-los. Saudar Aguinaldo Fernandes Ferrari, superintendente da FENIB. Saudar o Jefferson Rodrigues, federado da Loja Maçônica Esteira de Bitinga. Saudar também o Biomir Osgar Neto, secretário municipal de Recursos Humanos e Relações do Trabalho da nossa prefeitura. Saudar a Branca Elizabeth Fergas Correia, secretária municipal da Educação. Saudar o querido doutor Donigeto José Pinese, nosso secretário municipal de Segurança Pública e Trânsito e Tecnologia. Saudar o nosso querido Gilberto Storiolo, secretário municipal de Esportes e Lazer. Saudar o doutor Lair Vergassas Júnior, o nosso secretário municipal de Habitação. Saudar o ilustre secretário municipal de governo, Luiz Fernando Rocha. Saudar a nossa querida secretária municipal de planejamento e coordenação, Maria Luísa da Silva Rodrigues. Saudar a nossa secretária municipal de assuntos jurídicos da prefeitura, querida Carol, Maria Carolina Rodrigues Pereira. Saudar Maurício Rodrigues Mergulhão, o nosso competente secretário municipal de finanças do município. Saudar o doutor Pedro Wagner Ramos, secretário municipal de administração, que dignifica muito a nossa administração também.
Saudar Silvana Rossi, secretária municipal da comunicação, que faz um brilhante trabalho também. Saudar a querida Soninha Cestari, a Sônia Maria Cestari, secretária municipal da cultura. Saudar essa senhora muito trabalhadora, que tem nos ajudado muito, que é a Ana Paula Reis Celso, interventora da Santa Casa de Bitinga. Saudar a nossa querida, recém-nomeada presidente do Fundo Social de Solidariedade, a Regina Célia dos Santos Franceschini. Saudar a Cláudia da Lacma Franceschini. Cláudia também é uma batalhadora, é presidente das Amigas da nossa Santa Casa. Saudar Luiz Mapelli, presidente do Rotary Club. Do Rotary, né? Clube São Sebastião Tarama, é isso? Saudar Antônio Carlos Mancini, doutor Mancini, nosso médico conceituado da nossa cidade, direto amigo nosso, Mancini. Saudar o Valdir Botan, representante do Rotary Clube de Ibitinga. Saudar também o querido companheiro, ex-vereador Robson Pinheiro. O João Pedro Chagas Pinheiro, o vereador Mirinho Joãozinho, sempre presente nas nossas solenidades. Obrigado, João. Saudar o Richard Cor de Rosa, ex-vereador desta casa, assessor da Prefeitura de Ibitinga, o querido Richard. Saudar também a Célia Bueno Chus, presidente do Clube da Terceira Idade, cidade Ternura. Também a Bernadette Guedes, representante do CREA de Ibitinga. Agradecer os funcionários desta casa, né, que sempre nos acolhe com um carinho muito grande. Enfim, saudar todo o público presente. Eu quero ser breve, porque o meu discurso praticamente vai ser uma réplica, que todos já disseram o que representa a Eleia Porta para nós. Mas dizer do orgulho, Eleia, dizer da satisfação de participar deste ato solene, que eu reputo de grande importância. E tenho que dizer o seguinte a todos: é um privilégio para mim estar nessa solenidade e tenho legitimidade para dizer que, ouvindo a ascensão profissional da Eleia, ela praticamente se iniciou no meu primeiro mandato de governo, em 2001, quando nomeei para assumir o cargo de secretário da Cultura do município, né? Investimento correto, um tiro no alvo da nossa administração naquela época. A Eleia pediu o prazer de ser a primeira pessoa a afirmar o contrato de trabalho na vida dela. O meu primeiro serviço da Eleia foi para a Prefeitura de Bitinga nos idos de janeiro de 2001. E durante toda essa trajetória da Eleia, como secretária da Cultura, e agora, portanto, como secretário do Turismo, eu devo dizer que ela foi uma grande partícipe do progresso da nossa cidade de Bitinga, em todos os sentidos. A Eleia tem um espírito naturalmente empreendedor, é uma mulher, como já disseram os meus antecessores aqui, boa mãe, excelente funcionária, excelente companheira de serviço, inteligente, habilitada tecnicamente para o exercício das funções, né? Afável no trato, tanto com os colegas de trabalho como com a população. Isso é um motivo de orgulho para nós. A conduta da Eleia dignifica muito a nossa administração pública. Se colhemos frutos bons, devemos também ao trabalho da Eleia. Então, Eleia, como disse que queria ser breve, quero dizer que, como disse o Dr. Roberto, você sempre foi ibitinguense, desde quando se aportou Ibitinga. Hoje nós estamos legitimando de direito a sua cidadania, mas para nós você sempre foi ibitinguense. Ibitinguense mais forte do que muitos daqueles que nasceram na nossa cidade, pelos relevantes serviços prestados à nossa comunidade. Tenho o prazer também de observar o conceito da sua família integrada ao seio da nossa sociedade, né? Participando de todos os atos solenes, os atos de interesse público,
os atos que envolvem a municipalidade. Então, motivo de orgulho para nós. Quero neste momento dizer que o doutor Marcelo está de parabéns. Queria aliar a sua propositura, Marcelo. É, quando o Sinei disse que está meio invejado de você, eu concordo com ele. Né? Se eu fosse vereador lá atrás, eu também teria proposto esse título. Né? E dizer que existem pessoas, viu, né, dotadas de virtudes como você, e às vezes as homenagens que são prestadas enaltecem mais quem homenageia do que quem recebe. Eu posso observar isso no semblante de todos aqui. Os vereadores contentes porque praticaram um ato de nobreza. O que eu desejo a você, né, é que Deus possa continuar te iluminando. Eu sei que o embate é difícil, nós te trocamos chumbo bastante, essa que é a tua realidade. Mas a gente sabe, né, que tudo isso é para convergir no final para o bem da nossa sociedade e da nossa população. Então, Deus que lembre em você, saúde para você, saúde para o Renato, saúde para toda a sua família. E é um motivo de orgulho para nós recebê-la como irmã, como cidadã e bitinguense. Tá bom? Muito obrigado a todos. Deus que nos ilumine. Neste momento, temos o prazer de anunciar a palavra da homenageada desta noite, a senhora Helena Lorenzetti Boca. Boa noite a todos. Eu não sou política, eu sou técnica, então eu preciso de um papel escrito, tá? Excelentíssimo Dr. Marcelo Pinto da Costa, presidente da Câmara Municipal de Bitinga, em nome de quem eu quero saudar todos os vereadores que se fazem presentes. Excelentíssimo senhor Dr. Florisvaldo Antônio Fiorentino, prefeito municipal da Estância Turística de Bitinga, em nome de quem quero saudar as demais autoridades. Excelentíssimo senhor Dr. Roberto Simão, juiz de direito de nossa comarca. Quero cumprimentar meu marido, minhas filhas, netos, familiares e amigos que me prestigiam nesta noite com sua presença. Meu primeiro agradecimento vai para o Dr. Marcel pela iniciativa de indicar meu nome para tão honroso título. Título este que me transforma de direito de fato, né, como vocês disseram, em cidadã mitinguense. Agradeço também aos vereadores desta Casa de Leis pela aprovação do meu nome. Considero este um dos momentos mais importantes da minha vida. E esta honraria tem muito mais valor, porque estou tendo a oportunidade de compartilhar este momento de conquista com amigos queridos como vocês. Quero aqui saudar todos os amigos que fiz trabalhando na prefeitura, pessoas que com seu trabalho, companheirismo, amizade e competência, dia a dia foram participando da construção da minha vida e algumas que, mesmo já mais distantes no momento, foram fundamentais para que eu me realizasse como profissional e como cidadã. Obrigada a todos vocês. Agora minha família. O Renato foi um companheiro ao longo de 47 anos que sempre me apoiou e que sabe me entender como ninguém. Também é um pai e marido amoroso e totalmente presente em todos os momentos. É a nossa âncora. Minhas filhas, ontem tão pequenas e hoje mães amorosas, dedicadas, íntegras, excelentes profissionais. Para onde foi o tempo? Eu não vi passar. Vocês passam uma segurança incrível de que não precisamos mais nos preocupar com vocês, pois são totalmente independentes. Meus netos lindos, adoro vocês. Adoro as terças-feiras, quando compartilhamos a noite da picanha. Vocês fazem a minha vida mais completa e a minha casa se enche de alegria quando estão todos lá. Sem falar da importância da consultoria informática, né? A gente precisa, eles é que sabem. O que dizer desta cidade, que agora é também a minha cidade? Este é um dia muito especial para mim. O título que esta casa teve a generosidade de me oferecer muito me honra. Mas, acima de tudo, me comove
pela forte simbologia que tem. Com este dia, vem um turbilhão de memórias acumuladas, algumas até quase esquecidas, desde aquele outro dia lá atrás, em 1967, quando nós decidimos fazer de Bitinga o nosso lugar. Mas seria ainda mais correto dizer, não fui eu quem decidiu, foi sim Ibitinga que se fez o lugar e morada em mim. Não quero desmerecer minha terra natal em Lençóis Paulista, mas é em Ibitinga que eu me sinto em casa. Mudei-me para Ibitinga por ocasião do meu casamento com um ibitinguense. O Renato tinha apenas o seu pai idoso morando aqui. Portanto, eu estava deslocada de minha terra natal e dos meus familiares. Mas, aos poucos, eu fui conhecendo pessoas que se tornaram meus amigos, daqueles que a gente diz, para sempre. E é com prazer que eu vejo que muitos deles estão aqui hoje. Ibitinga, naquela época, era uma cidade bem pequena, com uma média de 21 mil habitantes. Para vocês terem uma ideia, o Jardim Centenário não tinha casas. E a maioria das casas da cidade eram pintadas de verde. Não me perguntem por quê. Não sei, mas era. O povo era hospitaleiro, gentil, e eu fui acolhida com muito carinho. Aqui me estabeleci, criei meus filhos, amadureci e me tornei uma cidadã, mesmo sem esse título que recebo hoje. Nossas ruas, nossas praças, nossas construções estão impregnadas pela história de nossa gente. Como conter a emoção quando admiramos o prédio da Biblioteca Municipal? Da Praça Rui Barbosa, onde eu devo confessar que me sentei naqueles bancos para namorar. E olhar os ipês floridos como estavam esses dias atrás. A cidade estava linda. Como não recordar as imagens passadas e presentes? É uma emoção ver essa cidade progredindo e saber que acompanhei o seu crescimento. Como não se emocionar vendo a gente resolvendo suas dificuldades pelo progresso? Esse povo ibitinguense é tão trabalhador, tão unido para o desenvolvimento da cidade. Como não sofrer ao ver os prédios históricos sendo derrubados em nome do progresso? Eu tive a oportunidade de cursar um curso universitário, né, sem precisar viajar para outra cidade. E antes mesmo de me formar, fui chamada pelo Dr. Florisvaldo, prefeito naquela ocasião, para assumir por 9 meses a Secretaria de Cultura, cujo cargo havia vagado. Acabei ficando 5 anos. Confesso que fiquei morta de medo, pois nunca havia trabalhado e não sabia se teria capacidade para assumir tão importante tarefa. Mas foi maravilhoso, um trabalho que só me deu prazer. Trabalhar na prefeitura foi enriquecedor, pois fez de mim uma pessoa antenada com os problemas do município. E gosto de pensar que eu fiz alguma diferença. Portanto, meus sinceros agradecimentos ao Dr. Florisvaldo por esta confiança no meu trabalho e pela oportunidade repetida no ano passado, quando fui chamada para assumir a Secretaria de Turismo. Este novo desafio me estimula e faz com que eu me sinta sempre jovem. Coordenar a Feira do Bordado é um trabalho desafiador. Agradeço ao Dr. Pedro Wagner pela ajuda inestimável na resolução dos problemas. Mas, assim mesmo, é uma tarefa enorme. As pessoas de fora não conseguem ter noção da complexidade de montar um evento deste porte. Hoje, Ibitinga já está com 60 mil habitantes e tenho a certeza de que o título que agora estou recebendo faz com que eu queira ainda mais que todas as pessoas que vierem para a nossa cidade levem a melhor recordação de nossa hospitalidade. E para fechar esse tão glorioso dia, gostaria de citar nosso poeta, Fernando Arantes Brasil, na canção que fez para Ibitinga. Todo mundo conhece aqui. Eu tenho uma namorada que à noite é enfeitada com retalhos de luar. É de bela natureza, os seus rios, que beleza, vão encher o verde mar. Quando rompe a alvorada, no arvoredo a passarada principia o seu cantar. Ela, morena boliçosa,
despertando toda a prosa, principia a trabalhar. Esta é a Ibitinga. Muito obrigada. Gostaria de convidar todos vocês, meus amigos que me prestigiaram, para que a gente vá até o espaço estação para tomar um vinhozinho, tá bom? Eu não posso tomar. Neste momento, o presidente da Câmara Municipal, excelentíssimo doutor Marcel, fará o encerramento desta sessão solene. Me sinto feliz com mais esta realização, não só na minha vida, mas na história da Câmara Municipal, com o apoio dos colegas vereadores, que foram unânimes nessa propositura. Também quero dividir esse momento com todos os funcionários da Câmara Municipal, que sem eles, com certeza, nós não estaríamos aqui. O intuito desta solenidade é de mostrar que nossa casa admira os cidadãos que acrescentam e alimentam a vida da cidade. E tendo o poder de elevá-los a cidadãos ibitinguenses, o fazemos, para que mais cidadãos sigam o exemplo que hoje Dona Eleia está exteriorizando, se tornando cidadã ibitinguense. Pois assim, Ibitinga só tende a crescer e se desenvolver. Também gostaria de anunciar aqui, mas não me foi autorizado, que o Dr. Renato iria voltar a fazer anestesia em Ibitinga, mas ele não nos autorizou a fazer isso. E em nome desta Casa de Leis, externa a nossa homenageada, os votos de felicidade e sucesso extensivos a toda a sua família. Muito obrigado pela presença de todos, foi uma satisfação tê-los conosco. Dou por encerrada a presente sessão solene, passando para os momentos finais. Convidamos a todos a ficarem em pé para ouvirmos o hino oficial de Ibitinga. Ibitinga, salve, salve, terra de canto que eu tanto foi feliz. Salve, Ibitinga, salve, salve, terra de luz, do bom Jesus, eu sempre quis. Salve, Ibitinga, salve, salve, mãe brasileira, hospitaleira, terra gentil. Salve o seu povo varonil, sempre de fé, cheio de fé pelo Brasil. Salve o América que foi o nosso campeão. Salve a indústria, o comercial e o normal. Salve o colégio, o primário que ensina é o coração. Salve o plantio que passa, pausa que anda com graça. Opa, salve os atletas do basquete, o esporte da raquete, vôlei, futebol e salão. Salve o Rio Branco, que na luta é sem igual. Salve o América, que foi o nosso campeão. Salve a indústria, o comercial e o normal. Salve o colégio, o primário que ensina o coração. Salve o brotinho que passa, pausa que anda com graça. Opa, salve os atletas do basquete, o esporte da raquete, vôlei, futebol de salão. Salve Ibitinga!
Obrigada.